histórias infantis que motivam essas culinárias. Né? Então, nós pensamos em João e Maria, pensamos na Caixinhos Dourados e os Três Ursos, no Patinho Feio, questão dos ovos e tal. A gente pensou, tem que ter avental e tem que ter touca por toda essa questão da higiene. E aí nós fizemos a confecção dos aventais e das toucas, e quem trouxe para as crianças foi a Fada Delícia, né, que foi um personagem que a gente trouxe, porque isso funciona muito com as crianças, ter um personagem que motive o projeto. E essa fada veio e trouxe de presente as toucas e os aventais para as crianças. De espanhol aqui no IFSC até o semestre passado. Fizemos empanadas, fizemos pizza também, com a questão do espanhol. E eu moro aqui perto. Então, pensamos assim, que lugar seria o ideal para a gente mostrar para as crianças essa questão do ofício, né, da pessoa que trabalha na cozinha, e que pudesse ser uma experiência interessante para eles. Eles entraram em contato com a gente devido ao nosso projeto de pesquisa, que é Nutrição em Gastronomia em Busca de uma Alimentação Saudável. Estamos há 2 anos e meio trabalhando com esse projeto direcionado às merendeiras do ensino público de Florianópolis. Então, eles nos entraram em contato conosco, já que nós estamos direcionando as nossas pesquisas com esse público.